Fala, João Kleber! É nós que tá, hein? Vou pedir uma informação aqui na praça hoje. Vamos ver se o pessoal leva na maldade. Ah, moleque, é nós que tá. Isso aí da tribo, firmeza? E aí, irmão? Como assim, parça? Que da tribo? Hã? Ele me conhece? Aí, mano, só tô vendo vocês estão rolando uma ideia aí. Da tribo, chega Como devagar. Calma, irmãozinho, eu tô Falando trocando. na minha cara aí, irmão. Pisa Você chega fofo, assim, xará. com informação Ô. assim. Pisa fofo, isso aqui é removediça, mano. Faz favor, qual que é que você tá aí? Não, Você chega mano. todo alteradão aí pra E cima vocês de ficam todos nós, estressadinhos, não deixa nem eu trocar ideia, mano. Fala aí, qual que é seu pé? Pô, a ideia é o seguinte, mano. Qual dos dois que vai me dar? Que isso? Tá na vida, vai ficar estressado por quê? Qual dos dois pode dar o endereço aqui desse restaurante? De bagulho, xará, você bagulho de endereço, mano. Agora de estar nós trocando ideia aqui de boa, aqui você vem. Ô, mas você nem Desce lá não na você rua de é, baixo, xará. não. Desce aí pra rua de baixo. Beleza, é um jeito carinhoso de abordagem. Chega, Já falou o quê, mano? Ô, merda, vai continuar o beijinho de língua aí. E aí, princesos, trocando ideia do quê? Não, só uma ideia que tá rolando aí. Não, tô trocando ideia não, calma aí. Calma aí o quê, mano? Só Chama de trocando. princesa, o quê? Você Calma, quer o quê, deixa eu mano? perguntar um Algum bagulho pra parente seu vocês. vai chamar de princesa, velho? Não, fica de boa. Deixa eu só falar uma coisa. Qual dos dois vai me dar? Te dá o quê, irmão? Hã? Tá tirando? Calma aí, vida. Deixa eu que tô falando. Vida, mano. Não, pera aí, coração. Deixa eu te falar. Ei, mano. irmão, fala baixo, mano. Como assim? Calma, irmãozão. Vai ficar É, nervosinho? você falou princesa, velho. Tem alguém que sai aqui, rapaz? Não, mas é um gesto carinhoso, mano. Carinhoso superar lá com sua família. Quero saber meu qual irmão. dos dois que vai me dar o endereço. Eu tenho que fixar aqui. Ô, mano, fala direito, meu irmão. Entendeu? Você tá de endereço de nada não, irmão. Tá tirando. Nossa, eu tô perguntando, mano. Se eu estraguei o namoro? Pô, Não, calma aí, calma aí. Tá bom. Ô, como assim, Opa. Ó o quê, tio? Tá bom, mano. Firmeza. Desculpa aí, mano. Desculpa aí. É pra lá, será? Se vira, mano. Firmeza.